até tentei aprender um pouco mais como funciona o computador, como funciona Google Meet, outra coisa, até um pouco melhorei, talvez, meu português. Perguntei a meu filho algumas traduções, então isso foi, para mim, interessante. Então, eu recebi 12 perguntas e dividi eles em três partes. Uma parte sobre mais ou menos minha história, então, conte um pouco da sua história antes da física e depois, qual professor mais marcou isso, modelos, formatos de aula, diferenças entre ciência fora e dentro do Brasil, e coisas positivas e negativas da União Soviética. Isso vai ser primeiro bloco. Segundo bloco vai ser um pouco outras coisas, vou voltar. E o último bloco um pouco mais técnico, isso já no fim, se vamos chegar até aqui. Então, primeiramente, mais uma vez, agradeço a vocês. E também eu queria agradecer toda a minha família, minha esposa, Luba, meus filhos, Pavel e Alexandre, eu poder ver eles. Isso é o Luba. Pode ver? Sim. Ah, ótimo. Depois, queria mostrar para vocês, ou talvez você conhece, isso. Meu filho Alexandre, em Moscou, há 2 anos, exatamente acho que 2 anos, julho de 2018. E queria mostrar o Pavel, no ano passado, em Moscou, na Praça Vermelha. Eu também gosto da foto deles, porque temos entrevista com alunos de graduação de física, ele também participou de Pete, tanto como o Alexandre, e isso, foto deles quando ele entrou na Universidade Federal de São Carlos. Foi ano, me parece, 2004. Agora ele é já professor adjunto da Universidade Federal de Bahia, em Salvador. Ok, agora vamos começar. Para essas perguntas. Então, conte um pouco da sua história antes da física e depois dela. Quando li isso, chegou a seguinte ideia na minha cabeça: significa antes da física e depois dela. Antes, quando eu ainda não trabalhei com físico, depois o resto da minha vida. Então, pensei que, exatamente nesses dias, um pouco mais antes, já poderia celebrar 50 anos de mim como físico. E como? Para isso, vou mostrar mais uma imagem aqui. Se eu tentar achar essa imagem, ela me parece. Sumiu, não, deve aparecer. Mais uma imagem que eu queria mostrar. Vou mostrar, né, novamente essa imagem. Depois vou explicar por que ela é interessante. Essa. Ah, essa imagem. Ah, pode ver? Sim. Imagem de uma loja escrita Melodia. Então, pode entender que é loja de onde venderam algumas coisas para ouvir. Escrita Gram Plastin. Isso foi, talvez vocês já não sabem isso. Discos de vinil que a gente usou para ouvir. Então, essa foi imagem mais ou menos desta época, do ano 1970. Gostaria de dizer que 25 de julho, mas, na verdade, poderia ser um pouco mais antes. Vou explicar logo por quê.
Isso é um lugar muito importante, apesar que lá não foi nenhuma placa memorial, talvez não apareceu até agora, mas acho que esse lugar onde começou, em um sentido, minha vida como físico. E, para voltar para isso, então vamos ver esse arquivo de PDF. Então, pouco sua história antes da física e depois dela. E junto com o professor mais marcou a sua época da escola. Tudo isso é ligado. Então, e modelos de aula, então, deu dizer onde eu estudei e como cheguei para a área de física. Eu terminei a escola na cidade Tambov, 470 quilômetros para sudeste de Moscou. Isso foi no ano 66. E, na verdade, a história começou talvez um pouco mais antes. Quando terminei a oitava série da escola, apareceu a possibilidade de escolher um colegial, ir para a nona série, mas nesta época foi ideia que a gente deve não somente estudar na escola, mas adquirir alguma especialidade. Então, foram criadas algumas turmas especializadas. E eu ouvi que em uma escola da cidade existem turmas de estudo de matemática avançada. E eu decidi entrar lá. Bom, eu sempre gostei de matemática. Tive professora de matemática na minha escola anterior. Lá, na nova escola, nossa professora de matemática foi super excelente. Então, entrei lá, no claro que foi uma pequena entrevista, mas eu sabia muito, então, entrei. Essa é a escola de turma matemática. Lá foi estudo bem avançado, nós não usamos livros comuns de escola, nós usamos livros de universidade. Não da universidade de alto nível, mas mais ou menos como a gente usa aqui no cálculo 1 na UNB. Porque esses livros, claro que não melhores, mas pelo menos quando eu terminei a escola, eu já sabia muito bem todo o cálculo diferencial, integral, isso ajudou muito na universidade. Okay. Então, quando estudei lá, participei de algumas Olimpíadas, e passei da Olimpíada da cidade, a Olimpíada da região, e depois fui incluído no time da nossa região, na Olimpíada de toda a União Soviética em Moscou. Isso aconteceu no início do ano 1975. E a Olimpíada foi feita em dois lugares, né? Foi junto de matemática e física. Física foi exatamente nesse Instituto Físico-Técnico de Moscou, sobre o qual vou falar. A parte matemática na Universidade de Moscou. Eu vi duas universidades e do meu ponto de vista, claro que Instituto Físico-Técnico de Moscou é a melhor universidade técnica de toda a Sistema Solar. Não sei sobre outras galáxias, nosso Sistema Solar, sim. Mas se ser um pouco mais modesto, todos físicos, alunos de nossa universidade, chamamos-se físicos, nós concordamos que talvez podemos dividir primeiro lugar com MIT e Caltech. Todas outras, como a cidade de Moscou, a cidade de Harvard, isso são na segunda linha, ou mais baixo, isso é posição de todo aluno minha universidade. E gostaria de falar um pouco sobre essa universidade, porque história interessante, interessante por causa de pergunta, modelos, formatos de aula, quais diferenças de aula dada aqui e no seu país de origem. Então, esse é o Instituto Físico-Técnico de Moscou. A gente pode ver bem? Sim? Que não vejo.
resposta. Oi? Tudo certo? Está aqui, tudo certo, está mostrando, tudo certo. Ok, porque eu vejo somente minha tela. Então, okay. Instituto Físico Técnico de Moscou. Dia do nascimento, 25 de novembro de 1946. Para mim também importante, porque essa universidade somente dois anos e um dia mais velho do que eu mesmo. E foi criado inicialmente como faculdade da Universidade Estatal de Moscou. Por quê? Porque, veja, ano 46, terminou a Segunda Guerra Mundial, então foram existiram muitos desafios. Então, muitos desafios para a Rússia na parte militar, na verdade, porque temos ameaça terrível dos Estados Unidos. Tiveram muitas bombas atômicas, planejaram bombardear a União Soviética, agora isso não é segredo, todos os planos foram revelados. Então, precisamos desenvolver rapidamente aviação, mísseis balísticos, bombas atômicas, bombas nucleares, mas para isso precisávamos muitas pessoas bem qualificadas. E foi entendido que a educação tradicional da universidade não permitia fazer isso. Então, foi criado essa universidade, na Rússia chamaram Instituto de Tipo Novo, e pode ver, por exemplo, nomes famosos de criadores. Acho que a primeira linha conhecida para todo mundo, Piotr Kapitsa, ganhador do prêmio Nobel, pessoa que descobriu superfluidez de hélio líquido na década 30, o Landau, um dos superteoréticos, um dos criadores de mecânica quântica, também Semyonov, também ganhador do prêmio Nobel, mas em química, por teoria de reações de cadeia. E outras pessoas, claro que fora da Rússia, não conhecidos, mas, por exemplo, Lavrentiev, especialista grande em hidrodinâmica, Кристианович, на аэродинамика, Соболев, математику. И, как сами, он только математика, но весь увидел, чтобы пасус де Соболев, там, тоже спецов, да, мультисимо. Не вил. Или с тентаром фазелеса полдаде, дентро до университета, и, примеру, декану, фой Кристианович. Мас, аконтесером, алгумс дезантендиментус, энтри, essa faculdade, faculdades tradicionais. Então, no ano 51, foi decidido que, não, essa faculdade deve fechar. Mas pessoas não queriam concordar com isso. E eles escreveram uma carta para o Partido Comunista, para o Politburo, para, pessoalmente, Stalin. E alguém deveria explicar para Stalin. Quem vai explicar? E aqui surge o nome do general-tenente da aviação, general de duas estrelas, Ivan Petrov. Então, veja, entre generais, nem todos são bobos, estúpidos, existem generais muito inteligentes, tanto na Rússia, como, espero, nos Estados Unidos, espero que no Brasil, claro que não, a maioria, infelizmente, espero que existe. Então, ele foi, na verdade, engenheiro, ele trabalhou muito no Instituto Central de Aerodinâmica, então, sabia muito bem tudo sobre aerodinâmica, sobre problemas da aviação, mas nesse sentido foi muito importante que Stalin conheceu ele pessoalmente, porque no ano 41-42, na época da Batalha de Moscou, general Petrov foi comandante de forças antiaéreas da região de Moscou. Então, ele teve acesso a Stalin, Stalin conheceu e escutou. Então, Ivan Petrov foi para a reunião com Stalin e disse que Карл Иосиф Виссарионович, nossa faculdade foi criada, poderia dar ordem para reabrir. A resposta foi interessante, não escreveu. Não,
Ministro já assinou esse decreto de aumento. Não vou interferir. Nós vamos reabrir essa faculdade, nós vamos abrir um novo instituto independente. Desde os anos 50, um instituto independente, e ele localizado não em Moscou. Alô? Acho que houve um problema, Miguel? Você consegue falar? Acho que o professor travou. Miguel está sem microfone. Ctrl D, no caso, Miguel. Pronto. Eu acho que o dele caiu. Pessoal, eu acho que a gente teve uma falha técnica, esperar o professor voltar. Enquanto isso, uma coisa que não foi falada no começo, mas vocês podem mandar perguntas no chat, a gente tem um moderador do PET que vai estar enviando. E vamos esperar enquanto isso. O professor deve estar voltando, deve ter sido algum problema de rede. Aí, logo mais ele volta. Lembrando também que o vídeo vai estar sendo colocado no YouTube depois, então vocês podem ver desde o começo, separando as partes específicas, e a gente vai estar produzindo esses conteúdos do PET, entrevistando diferentes docentes, para que a gente possa conhecer um pouco mais sobre os professores do Instituto de Física. Então, a participação de vocês é muito bem-vinda. Mandem perguntas e falem com os professores depois disso. Todos eles, a maioria deles, são bem amigáveis para conversar, então. A ideia dessa entrevista deve ter sido igual a do Clóvis, né? De as pessoas vão fazendo perguntas, a gente vai mandando para ele, mas acho que o Dodonov preferiu esse esquema de ir lendo as perguntas e já respondendo. Em parte é bom, porque aí a fala dele fica bem contínua, né? Ainda mais porque ele já separou os temas nos grupos certinhos, assim. A parte, né, que ele falou de história, a parte mais técnica. Vinícius, você já conseguiu mandar um e-mail, professor? Eu estou enviando agora. Tá. O filho do professor Dodonov acabou de avisar que a internet dele caiu, mas está voltando. Então, só mais alguns minutos, por favor, pessoal. Obrigado, Fábio. Então, lembrando mais uma vez, pessoal, vocês podem ir mandando perguntas que vocês queiram fazer para o professor no final da apresentação dele, a gente vai separando para repassar para ele no final. Então, vocês já podem ir mandando, à medida que vocês acharem interessante.
Acho que enquanto isso, a gente pode falar um pouco da Dona 9, porque ele não vai falar disso, né? Então a gente pode fazer, só fazer uma introdução, para quando ele falar já ficar mais claro, aproveitar nesse tempo, já que a gente não teve a introdução. O Dodonov, ele mexe com ótica quântica, é um dos poucos professores do nosso instituto que mexe com isso. Na verdade, eu acho que é só ele e o filho dele, o Alexandre, que mexem com ótica quântica. É uma área que não é muito conhecida pelas pessoas, imagino que... Porque ótica é uma coisa bem renegada, mas... Como ele deve falar depois, a ótica quântica não tem nada a ver com ótica geométrica, é uma área super legal e não estou sendo tendencioso. Mas, enfim. Dentro da ótica quântica, o Dodonov mexe com muitas coisas. Ele mexe com efeito Casimir quântico, ele mexe com minimização da relação de incerteza, estados não clássicos, mecânica quântica em espaço de fase. Então, ele é um ótimo professor para você explorar bastante essa área. Vinícius, alguma resposta? Eu mandei e-mail para ele, mas não respondeu, não. Tá, ele deve estar tentando se reconectar já. Também ficar atento, porque eu acho que tem um convite que tem que ser aceito quando ele entrar. Miguel, enquanto o professor não volta, uma pessoa no chat perguntou quais matérias que a gente já teve e que o professor Victor ministra no Instituto de Física. Ele costuma dar muito matérias de física básica, mas não para física. Aquelas física 2, física 3, que normalmente tem para engenharia, matemática, né? Ele não costuma dar muitas matérias na física. Mas ele tem dado mecânica quântica. Ele deu mecânica quântica no primeiro semestre do ano passado, 2019. E no semestre seguinte deu ótica quântica. E aí esse semestre, 2020, o primeiro, ele também tinha a intenção de ficar em mecânica quântica. Essa... Tendo a oportunidade de fazer matéria com ele, é com certeza algo a se pensar, porque... Como é a área dele, mesmo que seja ótica quântica, mas claro, mecânica quântica, né, tudo está relacionado, é super vale a pena aí ter uma visão diferenciada do resto dos professores. Olá, professor. Professor. Eu acho que está sem o microfone. Você vai ter que clicar de novo para ativar ele. Isso. Desculpe, conexão foi perdida, somente agora meu filho me ligou e disse. Então, onde eu parei? Pode me dizer? Você estava falando sobre generais, né? Na história da criação da faculdade. Ah, sobre generais? Ok. Ah, então isso. Talvez foi decidido que generais, essa coisa muito segreda, e alguém desligou.
Ok, vou voltar para os inerentes. Então, Elza disse como foi visita para Stalin desse general Petrov. Vocês ainda ouviram? Ouviram isso? Generais e começou a travar a ligação. Mas eu disse que general Petrov visitou Stalin com pedido de abrir universidade. Isso você ouviram? Isso, repetir. Ok, isso eu disse. Depois disse sobre quatro leitores. Vocês também ouviram isso? Sim. Uhum. Ah, ok. Sobre essas minha universidade e toda a estrutura, vou voltar. Então, no ano 65, professor, perdão, eu acho que você vai querer compartilhar, né? Aí vai ter que colocar de novo na chamada. O que eu devo fazer? Transmitir a sua tela como se eu tinha feito antes. Transmitir a tela. Ah, transmitir a tela. Isso. Ah, entire screen. Agora pode ver? Sim. Agora sim. Tudo certo. Então, eu falei que fui convidado para essa escola. E depois, no ano 66, quando terminei a escola, e já decidi que eu vou entrar nesse Instituto Físico-Técnico de Moscou, porque me pareceu que muito mais sério do que a Universidade de Moscou. Não temos sempre uma rivalidade entre nós e a Universidade de Moscou. Nós pensamos que nós, claro que mesmo. E que atraiu mim nesta decisão, porque foi a situação seguinte. Eu terminei a escola com a medalha de ouro. Então, pessoas que tiveram todas notas equivalentes SS no Brasil, nota mais alta na Rússia foi 5, eles receberam medalhas de ouro, ou se temos poucas notas MS, medalha de prata. E em todas as universidades da União Soviética, pessoas com a medalha de ouro poderiam entrar sem vestibular. Em todos, exceto 3. Universidade de Moscou, Instituto Físico Técnico de Moscou e mais um instituto chamado Instituto Engenheiro Físico de Moscou. Ele foi norteado para física nuclear, para bombas atômicas, essas coisas. Então, isso atraiu minha atenção, que isso não dá nenhum desconto. Então, eles devem mostrar que você verdadeiramente sabe algo. Então, eu decidi ir para o Instituto Físico-Técnico de Moscou. Então, a gente pode me ouvir tudo, certo? Ou, novamente, tudo perdido. Tudo certo. Tudo certo. Ah, ok. Então, a coisa foi interessante, que nesta época... Qual foi vestibular? Ну, posso mostrar para vocês. Número de vagas anuais, 600, 700, isso mais ou menos número permanente. 2001 foi 2 ou 3 vezes mais vagas para doutorado. Isso. Número de professores, veja, em total 900, as permanentes menor que 200. Isso, coisa interessante. A maioria dos professores da minha universidade foram professores que trabalham em institutos de pesquisa da Academia de Ciência ou em algumas empresas que fazem mísseis balísticos, assim por diante. E eles, colaboradores, receberam metade do salário, mas eles trabalhavam mais que metade do tempo, professores
sacaninha disso, isso foi. Número de departamentos por volta de 100. Um departamento na Rússia chamado Кафедра. Então, кафедра, por exemplo, de física geral, кафедра de matemática, кафедра de línguas estrangeiras, assim por diante. Essa é a estrutura. E eu entrei lá, e agora sobre seleção. A seleção, Olimpíadas, mas agora o número de cidades diminuiu por causa de diferentes razões. Por exemplo, foram vestibulares separados, além de Moscou, em Kiev, agora, claro, em Kiev não, podemos fazer Minsk, na cidade na Ural, na Sibéria, e somente 30% do valor de Moscou, o resto foi fora. E vejo muitos alunos de escolas noturnas que moram em Moscou, na região de Moscou. Pois é, escolas de correspondência. Então, e vestibular? Foi exames. Esses dados do ano 2001, escrito física e matemática, somente escrito. Mas na minha época, e até eu trabalhei lá, até ano 96, foram exames escritos e orais. Sobre exames orais, vou falar separadamente, com mais detalhes. Então, eu lembro muito bem que foram datas 1º julho, esse exame escrito de matemática, 1º julho, exame oral de matemática, isso é ano 1966, exame escrito de física, 8 de julho, exame oral de física. E foi também exame de língua russa, aqui escrito que entrevista, não sei o que foi, antes exame escrito, redação, que isso no dia me parece 13 de julho. Mas coisa muito engraçada, eu lembro muito bem. Exames escritos de física e matemática, nós recebemos muitas folhas, dito, se precisa mais folha, pode pedir, vamos dar. Pode usar tantas folhas quanto. Na exame de redação de literatura, desde o início, cada recebeu 3 folhas, foi dito que não temos mais papel, não pelo. A gente entendeu isso. E daqui, pelo menos uma hora, primeiras pessoas que começaram a sair, tá? Exame escrito, 4 horas. Ela também deveria ser 4 horas. Eu saio daqui a 2 horas e acho que depois ninguém pensou. E até agora nunca sabia qual foi minha nota nesse exame. Isso não foi importante. Estavam fazendo esses meninos. Mas algumas pessoas até evitaram essa exame escrito de literatura. Como? Lembramos, 4 exames, 2 escritos, 2 orais de física e matemática, nota máxima de cada 5, nota de reprovação 2. E se 3, isso tá, corresponde como nota MM aqui na ONB. Então, se a pessoa vai atingir 20 pontos, ele é livre de, foi livre de esse exame de literatura. Isso foi muito difícil, pouca gente conseguiu. Minha nota foi 19, 10 pontos na matemática, 5 na física escrita e 4 na física oral. E lembro coisa também muito interessante, depois de exame matemática escrita, matemática oral. A gente chega, nós sabemos que inicialmente comissão, examinadores chamam alunos reprovados na prova escrita para mostrar para eles onde foram erros, porque eles receberam essa nota muito baixa. Sabia isso, e de repente eles chamam mim. Claro que foi assustado, eu disse, eu fiz tudo correto, porque eles chamaram mim.
aconteceu é que um dos problemas, eu achei uma solução extra, sobre a qual examinadores não pensaram. Eles pensaram algum problema de geometria no espaço, estereometria. Eu achei mais soluções. Então, eles queriam olhar para mim quem foi esse. Então, esse exame foi muito simples, recebi nota 5. No exame oral de física, não foi tão bom, recebi nota 4, mas lembro muito bem esses examinadores, foram muitos melhores amigos, quando eu já trabalhava com professor, claro que não sabia física como deveria saber nesta época. Então, eu entrei nessa universidade, essa faculdade de aeromecânica e técnica de aviação, mas aconteceu que daqui a algum tempo eu comecei a não gostar, porque foi muita engenharia e muito menos ciência. Eu queria estudar ciência. E aqui começa o caminho para a física. Então, chegamos para ano 69, quarto ano. Ano letivo na Rússia começa no 1º de setembro. Então, quarto ano. E aqui vou mostrar para vocês coisas que a gente estuda na minha universidade. Isso foi, essa programa eu peguei do ano, me parece, 99. Sim. Mas ela não mudou muito, exceto algumas partes no fim. Então, qual foi o sistema? Toda a duração, 6 anos, 8 semestres de graduação, 4 semestres de mestrado. Na minha época, não existia na saúde mestrado. Somente estudamos 6 anos. Já na década 90, a divisão ainda inicialmente formal, que depois de 4 anos a gente recebeu o título de bacharel e chamamos que mestrado, somente para facilitar ida para o exterior, que continuava tudo lá. Mas veja qual programa. Na minha universidade nunca existiu, parece não existe até agora, noção de créditos. Tudo foi linha direita. Entrou na universidade, deve estudar uma coisa, depois outra, depois terceira, e assim por diante. Então, mas veja qual ênfase foi. Ênfase maior para alunos de todas as especialidades, veja. Temos muitas diferenças, por exemplo, isso, radiotécnica, aerofísica, física molecular, mas o curso básico foi mesmo para todos. Então, veja, análise matemática, 380 horas, geometria analítica, esse primeiro ano, segundo ano, equações diferenciais, agora, matemática computacional e programação. Isso já é programa de ano 99. Quando eu estudei, essa coisa não existia. Talvez foram algumas coisas pequenas de matemática computacional e programação, mas muito, muito pequenas. Então, por isso eu não sei essa coisa, como meu filho Alexandre fala, no Fistech não estudou. Теория дефункциоз де вариала комплекса, тема социанси, и классоз де физика математика, процессу со стокастику, теория дефункциоз. Примеру, 6 семестров. Тотал из номера де орас, формайс, 1122. Пусть вам отстрел физика, тема физика желал, например, стресс анус. Веза, номера де орас, пока menor, porque depois foram especializações, porque isso todo mundo deve saber, especializações deveriam ter área de aplicação. Primeiro semestre mecânica, dinâmica, depois eletricidade, depois óptica, e depois terceiro ano, isso, 2 semestres. Primeiro, tradução à física quântica atômica e estado sólido, física nuclear, partículas. Esse curso de 1 ano, esse curso que eu dei
dava durante mais ou menos 15 anos antes para foi minha área. Apesar que passei tudo. Quando entrei como professor, inicialmente deu aula mecânica para depois, rapidamente passei até. E depois, física teórica, começou no sexto semestre, no sétimo e oitavo semestre, eletродinâmica clássica, mecânica clássica. Foram também outras disciplinas, mecânica analítica, um pouco de química e muitas coisas já humanitárias, mas preste atenção, língua estrangeira, 520 horas, ok? 520 horas, 160. Então, a língua estrangeira foi coisa muito dura, porque as professoras foram muito suaves, todas mulheres ou meninas, ok? Então, o sistema foi qual? Primeiros 3 anos estudaram inglês, os que estudaram inglês na escola. Mas em algumas escolas na Rússia, a gente estudaram não inglês, mas alemão ou até às vezes francês. Então, essas pessoas estudaram inglês por 4 anos. Quem estudou inglês 3 anos, depois, mais 2 anos, foi escolha. Ou alemão ou francês. Em algumas faculdades ligadas muito com a física de semicondutores, por exemplo, também nesta época foi escolha de língua japonesa. A PAU foi líder nesta época. Mas eu escolhi língua francesa. Bom, nós temos uma professora muito bonita, muito boa, ela acabou formada no Instituto de Língua Francesa, em Moscou. Então, nós passamos muito tempo bom na aula com ela e até aprendi algumas coisas. Com certeza, eu sabia ler. Por exemplo, sabe, existe livro de Leo Tolstói chamado «A Guerra e Paz». E, na verdade, a tradução em paveta, o livro verdadeiro é «A Guerra e o Mundo». Por causa de uma transcrição de palavra «paz», temos a palavra russa «мир», e pode significar tanto paz, tanto mundo. E na versão antiga da língua russa, até letras I foram diferentes. Depois, as letras foram unificadas, por isso, surgiu confusão. Mas, por que eu falo sobre isso? É, escrito época de guerras com Napoleão, no início do século XIX. Nesta época, a aristocracia russa falou francês. Nem todos sabiam falar russo. Parte grande do livro escrito em francês. Ну, claro que temos abaixo de cada página. Mas eu lembro que eu poderia ler 7 olhar para esse tradução, nível aprendido. Talvez eu poderia falar. Mas isso foi muito, muito anos atrás. Quando, alguns anos antes, visitei França, já não poderia dizer nada, e quase não poderia ler. Então, tem prática, tudo isso. Ну, e agora foram algumas coisas humanitárias, coisas interessantes. História. Antes foi história do Partido Comunista. Agora, como história. Conhecimento como cultura na minha época não existiu. Algumas ciências sociais. Nossa época foi curso chamado comunismo científico. Depois da década de 90, talvez foi chamado comunismo, anticomunismo científico. Mas mais engraçado que professores foram mesmos. Não é alguma coisa na minha geral aplicada, também coisa muito escura. Então, temos metade do curso economia. A lista ninguém sabia que é isso. Outra metade da economia capitalista, então, sabemos ainda menos. Ну, é claro que tudo que deveríamos saber, que socialismo é bom, que capitalismo é mau. Algumas outras coisas. Também coisa engraçada, que a educação física
Lendo 320 horas, mal lendo, talvez começa a aumentar, mal lendo. Primeiro semestre, sim, nós correram, esquiaram, fizeram alguns exercícios de ginástica, mas não oito semestres. Okay. Esse é o sistema de estudos. Sistema, veja qual, como foi feito. Por exemplo, nós temos em nossa faculdade, foi aceito cada ano por volta de 100 alunos. Na minha época, eu lembro muito bem, foram aceitos 121 alunos. Como foram dadas aulas de física e matemática? Temos uma aula chamada лекция em russo. Então, meu filho me disse que podemos traduzir isso como, vamos ver, como, já esqueci. Então, temos uma aula teórica, podemos dizer, para todo o curso, um professor deu teoria. E depois nós temos aulas práticas, podemos dizer. Foi, eu aqui escrevi aulas conferências e aulas seminários. Seminários, as aulas práticas são de outros professores, são o mesmo professor, resolveram problemas. Okay? E lá, turmas pequenas. Норма foi 16 alunos на турму. Excepcionalmente, на alguns anos, por exemplo, no meu ano, foram, as turmas foram até 21 alunos, mas normalmente 3 ou menos. Agora, diferença entre estudos no Brasil e na Rússia, pelo menos na Rússia, ênfase foi que ensino deve ser pessoal, qual e personalizado. Então, o professor deve ter contato com alunos, saber o que eles falam. Quando ele, eu comecei a trabalhar como professor, primeira coisa que eu ouvi foi dito que, primeiramente, você deve ler lista de seus alunos, lembrar todos os nomes e para conversar com eles na forma suave. Então, isso é importante. Por exemplo, nossas turmas na aulas de língua estrangeira ainda foram divididas pelo menos em duas partes. Nunca foi mais que oito pessoas, uma professora do inglês ou francês. E, então, o que foi isso? Nós temos aulas gerais, aulas seminários, temos laboratórios, okay? E mais, que coisa importante, nós deveríamos fazer listas de tarefas. Como? Nós receberam 3 listas de tarefas, dependendo da matéria. Por exemplo, na matemática, no cálculo, eles deram na cada lista por volta quase 100 exercícios, diferenciar funções, calcular integrais, okay? Na física um pouco menos, claro. Então, isso para mais ou menos um mês, cada lista de tarefas. Depois de um mês, você deve fazer, não o exame, mas conversar com seu professor sobre soluções. Você traga sua cadeira, seu caderno, ele olha e pergunta, explica para mim como você resolveu esse problema, explique como resolveu esse. Se resolveu muito bom e sabe o que fez, ok, vai passar essa coisa. E se não, deve voltar. Recentemente li algumas histórias de alunos da minha universidade, e foi aluno exatamente do primeiro ano, quando eu comecei a trabalhar como professor, e lá, depois de 40 anos, ele lembrou como ele tentou passar essas listas de tarefas para mim. Ele disse que odiava o professor de Danol, que eu deveria voltar 2 ou 3 vezes. Mas no fim escreveu, mas na verdade eu sou muito obrigado para ele, porque ele me,
no cômodo depois tudo. Coisa muito importante. E mais importante, veja, todos os exames, normalmente são exames orais. Nós temos também exames escritos, mas isso é como coisa auxiliar. Por exemplo, temos esse período de exames, normalmente isso foi janeiro, no primeiro semestre, no segundo semestre isso foi junho, mais ou menos um mês. Então, fazemos prova escrita, 5 problemas para 4 horas. E depois, daqui a poucos dias, já exame oral. Como? Todo mundo chega para um auditório grande, ou como esses auditórios grandes, anfiteatros aqui. E todo o departamento, isso é importante, que todo o departamento participa no exame. Então, veja, se pegamos o departamento de física geral básica, mais ou menos 80 professores, como agora aqui na UNB, e 600 alunos. Então, 8 alunos para professor, não há muito tempo. Então, durante 2 dias, nossa faculdade, somente um dia, começamos às 9, terminamos mais ou menos às 2, 3 horas, podemos conversar com alunos. Então, na convenção, podemos entender rapidamente se ele sabe alguma coisa ou não. E foram 2 coisas interessantes. Se a nota de nota escrita 5, então equivalente esse, aluno livrado de prova oral, então automaticamente. Coisa foi errada. Por exemplo, eu nunca consegui, durante 4 semestres, chegar para essa coisa. Deveria sempre falar com examinador. E lembro que meu sentido depois do exame foi terrível. Eu recebi sempre notas mais altas, mas eu entendi que eu não sei nada. E acho que tudo deve ser assim, porque crianças não sabem muito bom. Então, tarefa do professor. Claro que, ok, essa coisa você sabe, essa coisa sabe, não tanto boa, mas deve ter mais atenção. Então, isso é coisa fundamental na minimização. Sem conversa, sem provas orais, acho que é impossível criar físicos, engenheiros, matemáticos, químicos, qualquer área de alto nível. Então, tudo que está feito aqui no Brasil me parece um pouco estranho. Mas acho que é isso por causa de falta de objetivo de estudo. Repito que, qual foi o nosso objetivo? Criar produto excelente, na hora certa, mandar ele para a Casa Branca. Aqui talvez não existia objetivo. Aonde mandar o quê? Na Casa Rosada, ridícula. Na Casa Branca, ainda mais ridículo. Então, talvez por isso nível aqui não está alto. Ok, já passou, parece que muito tempo, vou ir para minha trajetória. Então, aulas de mecânica quântica, семинария de mecânica quântica, nosso professor семинарista, que deu trabalho с практикой, foi профессор Владимир Манько. Depois eu vou mostrar a lista de nomes a gente sabia. Esse professor excelente, e eu nunca vi professor que pode trabalhar assim. Ele trabalhou como perpétuo móvel. Nós temos, por exemplo, 16 alunos nas mesas. Ele passou pela cada e deu para cada tarefas individuais, voltou, verificou se resolvido aquele. Vai resolver novo, se não resolver, qual problema. Então, professor excelente. Eu tentei seguir o caminho dele, mas abandonei essa ideia. Poucas pessoas podem. E então, isso é mecânica quântica. Depois, segundo semestre, física e estatística. E depois do exame de física e estatística, ou talvez durante o exame, porque eu lembro que o professor Manco,
Eu perguntei a ele que, se que eu queria trabalhar em física, já um pouco cansei de coisas ligadas com técnica de aviação, queria mudar. Ele disse que tudo bem, vamos trabalhar, mas disse que vamos trabalhar seriosamente. Então, que escrever, vamos trabalhar como cientista. Então, isso foi, talvez, esse junho do ano 1970, e por isso ele me disse que, ok, quando você vai para Moscou, devo dizer que nossa faculdade foi fora de Moscou, já disse que parte maior da minha universidade foi na norte de Moscou, cidade Долгопрудный, e nossa parte na cidade para sudeste de Moscou, chamada Жуковский, o centro de toda a nossa ciência aerodinâmica, aeromecânica, lá foi Instituto Central de Instituto Central de Hidroaerodinâmica, no ano 1920, e no ano da década 30 foi transferido para esse lugar, e, na verdade, cidade surgiu como parte adicional do Instituto Central de Aerodinâmica. O Instituto foi grande. Nesta época, lá trabalharam por volta de 20 mil pesquisadores, pesquisadores e técnicos, mas 20 mil. Então, o resto eu morava nessa cidade. Então, isso... 30 quilômetros de Moscou. Então, ele me disse, quando vai, você vai para Moscou, me liga, nós vamos conversar. Então, agora posso lembrar essa foto que eu acabei de mostrar para vocês, essa foto, Melodia. Um dia, talvez 25 de junho, não, de julho, eu fui lá e liguei para o professor Manco, que estou lá, ele disse, onde eu vou? Disse que vou para o centro. Ele disse, olha, mora perto dessa rua, chamada Prospecto Калинина, agora chamada Prospecto Новый Арбат. E disse, ok, vamos encontrar-nos perto desse cinema, chamado Cinema Outubro. Foi essa loja de coisas musicais, Melodia. Eu lembro muito bem que comprei lá disco винил de Quinta Симфония de Бетховен, и até agora no envelope desse disco винил escrito endereço de Владимир Манько, que ele disse que vamos no seu apartamento. Então, direito lá. E nesse dia ele me disse que eu devo ler, exames já terminaram, eu planejava voltar para minha cidade com meus pais, cidade de Tambov, virar lá. Ele disse que você deve ler dois livros bons. Um livro de Feynman, Feynman and Hibbs, Quantum Mechanics and Path Integrals, então, Integrais de Trajetórias, e outro livro com trabalhos de Glauber sobre nova área, área de óptica quântica, área de estados coerentes. Ну, eu comprei esses livros, depois vou falar que vantagem da União Soviética, e agora vantagem da música, livros são muito baratos, foram muito baratos e importantes. E disse, e pode pensar sobre algum problema. E deu para mim um problema que eu tentei resolver. E no setembro, quando voltei, eu liguei novamente, ele disse que eu poderia vir para o apartamento, vamos conversar. Ele perguntou, eu li, e disse, então, como um problema... Eu disse, desculpe, professor, não consegui resolver. Mas ele respondeu, não se preocupe, até agora ninguém resolveu esse problema. Que bom. Ele sabe um pouco de mecânica quântica, esse problema de solução exata da equação de Schrödinger com potencial x². Sabemos que não, a solução é aproximada, mas exata. Mas por que isso?
Sim. Ele explicou depois, que essa teoria quadral, né, professores, sabe, como Maxwell abriu sua distribuição famosa, né, por velocidade, esse foi o problema dado para ele no exame. Nesta época, o problema não foi resolvido, e ele sempre pensa que algumas pessoas jovens têm mente ainda mais, mais fina, talvez, mais limpa, talvez eles vão resolver. Maxwell não sabia que ninguém tem solução de problema. Ele só viu. Mas esse foi o Maxwell, que foi diferente. Ok. E nós começamos a trabalhar juntos, e eu fiz dois trabalhos. Um trabalho na minha área de aeромеханика, na verdade, trabalho foi de eletромагнетизма. И вот я работаю вместе с профессором Манько. Okay? И поднимаюсь вверх, я, например, даки ум ану, и с примером инконтра, в июне 70, в июне 70 и ум, мы замандамось мне пример артикул про ревиста физика де Оланда, в публикаду на 72. Мео сегунду артикул фой terminado já quando eu comecei meu doutorado, ok? Então, isso terminado no 73, terminei instituto no 72. E isso é artigo, um dos mais citados da minha biografia, tem por volta de 400, depois, no segundo lugar. Depois vou voltar sobre isso, quando vai ser pergunta sobre gatos, né? Isso ligado com essas. Ok, estou. Comecei a trabalhar. Ah, professor? Uhum. Só um comentário, porque eu acho que o senhor compartilhou só o PDF, aí quando você foi mostrar a foto não apareceu. Ah. Aí, talvez se você quisesse mostrar a foto que você estava falando agora da pessoa que você trabalhou, você vai ter que. Né? Não, agora vamos ver. Vou tentar mostrar a foto. Foto vou mostrar. Tá, veja. Veja a foto. Queria mostrar uma foto. Ok. Tá. Agora a gente pode ver. Deixa eu ver. Eu acho que você vai ter que apertar exatamente onde você clica para apresentar, que ela vai cancelar, aí você clica para apresentar de novo. Só que a tela inteira. Porque eu acho que foi só o PDF que você colocou aqui. Gente, deve ter sido um errinho. Agora, novamente, tela inteira. Isso, tela inteira. Tela aí inteira. Aí vai aparecer tela inteira de novo, lá em cima. Aham. Foi. Isso, agora está dando para ver certinho. Ok. Essa foto é feita há dois anos perto do Instituto de Física Lebedev. Eu também passei lá 25 anos, mais ou menos. Eu trabalhei com ele há algum período, antes de ir para o Brasil, até receber algum monumento de Lebedev, sabe isso? Porque descobriu experimentalmente de luz. Então, isso é a nossa foto na frente. E agora, vamos ver outra foto aqui. Também foto mostrar no Instituto de Física Lebedev. Um físico grande, você pode ver aqui. Aqui o portreto de Lebedev. Aqui o portreto de Pedro Grande. Pedro Grande foi criador da Academia de Ciências da Rússia. Um dos últimos decretos dele, sabe? Foi a Academia de Ciências. Sabemos que um dos primeiros acadêmicos na Rússia foi Leonard Euler, que é exato dele. Mas ele trabalhou com a vida. Ok.
ele é uma história de fotos. E agora, mais um foto com pessoas que eu queria mostrar. Vamos ver. Mas, ok. Foto feita para mostrar algumas pessoas. Essa pode ver eu. Isso é Margarita Manco, esposa de Vladimir, ela também física, ela experimentalista na lasers de semicondutores. Foi evento, congresso em Maryland, em 91. Primeiro congresso sobre estados comprimidos e glaciões de incertezas. Isso nossa amiga de professor Ivo. Duas vezes. Queria mostrar essas fotos. E queria mostrar fotos, vou tentar mostrar, porque eu queria fazer, mas talvez não coloque ainda. Vou dar aqui, vou mostrar uma foto. Vamos ver. Porque isso é no PDF, agora vejo. Ou devo ligar novamente no PDF? Dá para ver. Pode ver? Dá para ver. Sim. Isso foto do Vladimir Manco, Margarita Manco. Isso foi evento em Salamanca. Também evento isso. Não, isso é encontro de aplicação de teoria de grupos. Enfim. Essa pessoa, professor Jung-Soo Kim, de Maryland, que organizou muitos eventos em física nessa época, e o papel dele na minha biografia é muito importante. Por quê? Ele organizou esses eventos sobre estados comprimidos e série de eventos chamada Wigner Simpósio. O Wigner, sabe, físico grande, um dos ganhadores do prêmio Nobel, um dos criadores da mecânica quântica. Alguém que quem, ainda não sabe, estuda mecânica quântica, recomendo muito a apresentação da palavra função de Wigner, porque é uma construção muito bonita, vale a pena. Outro ano, 92. Por que isso é importante? Porque um ano antes, no ano 91, desse encontro que eu vocês mostrei, encontro nos Estados Unidos, foi mais um encontro, esse Wigner Symposium, na Alemanha. Mas, infelizmente, não tenho fotos, não posso mostrar. Porque é importante. Desse encontro, de Wigner Symposium, na Alemanha, eu encontrei um professor do Brasil, por Salomon Mizrahi. E ele teve também muito interesse em funções de Wigner, mecânicas quânticas, e logo ele me convidou para o Brasil. Então, no ano 93, de acordo com o convite dele, eu cheguei para o Brasil pela primeira vez, para São Carlos, e passei lá 6 meses com bolsa de visitante estrangeiro, bolsa de FAPES. E agora quero mostrar para vocês algumas fotos de pessoas que ajudaram para mim muito, para mim e minha família, quando nós chegamos muitos. Ok, Salomão, ele mesmo me pediu incluir essa foto. Foto do ano 99, Salomão, eu, isso é nosso amigo, professor Dino Otero, da Argentina. Veja, nós fomos ainda da época. Outras fotos também que eu queria mostrar. Aqui. Eu, isso é Milady Moussa, na época quando eu fui pela primeira vez, ele ainda foi aluno de mestrado, terminou mestrado na USP. Depois ele trabalhou como professor no Federal de São Carlos e agora professor da Instituto de Física da USP. Isso é Sérgio Castro, ele foi meu aluno de doutorado e melhor
aluno de todo. Eu tive. Isso foi um encontro por causa de alguns jubileus do professor Salam. Porque queria mostrar, Milady. Na época de 93 foi coisa interessante. Eu, como estrangeiro, não poderia abrir conta no banco nesta época. Não poderia ter CPF e outras coisas. Então, foi feito assim. O Salomão recebeu cada mês as bolsas de fatias em dinheiro. Já não sei qual foi o nome, cruzeiros, cruzados, não sei. E foi aberta conta no nome de Milady. E Salomão colocou esse dinheiro na conta de Milady. E Milady teve esse talão de cheques. Ele assinou o talão de cheques. Eu, quando paguei, somente deveria, alguém deveria escrever a quantia. Nesta época, não consegui escrever números, porque foram milhões. Eu lembro que, quando cheguei no Brasil, no fevereiro do ano 93, a primeira bolsa de FAPESP foi 28 milhões. Eu fui milionário. E quando recebi a última bolsa, em agosto, isso já foi 105 milhões. Veja qual foi o progresso. Bastante. Ok. Eu queria mostrar fotos de outras pessoas que gostaria de mostrar. Ajudou muito o nosso amigo professor Francisco Alcaraz, ele titular, mas nesta época na Universidade Federal de São Carlos, Salomão, quem mais foi do nosso grupo? Ah, muito ajudou para nós, quando nós chegamos com todos no Brasil, professor Emerson Leal, de física, mas ele também foi vereador, depois deputado, isso feito, me parece, no ano 2005, quando foi a celebração de Anos Mirabilis, anos de Einstein, famosos, algumas, tal, foi no Senado ou na Câmara, não lembro, e algumas pessoas de diferentes universidades participaram, isso, Emerson Leal, a Sueli, infelizmente, não está conosco agora. Não, isso, professor. Então, esse, pessoas que eu queria mostrar. Eu também mostrar uma foto que eu gosto, não sei se gosta do Salomão ou não. O Salomão e o professor Kim. Foi congresso sobre Estados Comprimidos e relações de incerteza no ano 2011. Eu gosto durante o jantar de conferência. Eu gosto disso. Ok, agora vamos ir para outras coisas que a gente perguntou para mim. Então, modelos, formatos de aula, eu já disse, principais diferenças entre fazer ciência fora e dentro do Brasil. Sabe, se falar sobre a situação agora, eu não vejo muita diferença. Única diferença sempre qual? Se a gente tem dinheiro e se a gente tem vagas para trabalhar. E sabemos que, na minha visão, pelo menos, no Brasil, a época de ouro da ciência foi a época do governo do presidente Lula. Muitas universidades foram abertas, muitas novas vagas foram abertas, e nós recebemos, nesta época, muito dinheiro para fazer ciência, para viagens. Eu lembro que, quando fui em alguns congressos na Alemanha, na Espanha, nessa época, anos 2005, 6, 7, 8, eu sempre disse que qual vida excelente no Brasil para cientistas, não há problemas. Agora todo mundo sabe que estamos na época escura, ok? Nossos países também temos problemas, por exemplo, na Itália tem muitos problemas para vagas de faculdade. Nesse sentido, eu não vejo
as diferenças principais agora. Na União Soviética foi uma diferença grande. Bom, tudo foi muito fechado e foi censura. Censura foi ridícula. Veja, você preparou o artigo. Como você vai publicar? Internet não existiu. Então, você deve mandar artigo imprimido. E como imprimir? Nós temos no Instituto Físico Lebedev, nosso grupo, uma moça que trabalhou na máquina de escrever. Mas ela foi pessoal um pouco nervosa. Ela nunca poderia trabalhar quando alguém convivesse na mesma sala. A máquina de escrever foi na sala de professor. Isso praticamente toda a minha vida antes do Brasil. Nós conversávamos com nossos alunos em corredores, em outros lugares, não professor. Então, ela deveria imprimir, nós deveríamos colocar fórmulas de mal, não o mais legível possível, e mandar para a revista. Qual? Professor Manco me disse desde o início, nós temos que mandar para revistas internacionais. Caso contrário, ninguém vai ler tudo isso. E começa coisa ridícula. Primeiramente, você deve passar uma comissão especial que vai fazer ata, que esse artigo, primeiramente, tem algum resultado novo, importante, isso vale a pena publicar, e que não contém nenhuma informação sigilosa. Importante que ninguém nunca viu essa lista de coisas sigilosas. Mesmo a lista foi segredo. Ok. Então, fazemos essa ata. Queremos mandar para a revista no exterior. Como? Mesmo a comissão deveria escrever outra parecida. Sim, autores receberam alguns resultados, mas eles não foram de muita importância. Resultados de muita importância deveriam ser publicados primeiramente em revistas russas. Não muito importante. Podem mandar para o exterior. Então, essa vida dupla é uma coisa que é ligada com problemas de pontos positivos e negativos da União Soviética. Foi, infelizmente, muita mentira. E, parcialmente, ela levou para... Não somente problema da União Soviética. Muita desinformação ou informação incorreta, pode ver vocês mesmos. Eu já disse que foi época do governo Lula, não nada mal sobre isso. Apesar que sabemos que foi ineficiência grande, sabemos isso. Agora temos outro governo e você pode dizer que eficiência é melhor? Ха-ха-ха. Okay. Então, todos os pontos positivos e negativos da União Soviética. Para entender tudo isso, é muito importante, porque parece que a gente fora da Rússia não entende, não toma em conta um fato fundamental para toda a ideologia russa, a ideologia de governo russo. União Soviética criou muitas perdas durante a Segunda Guerra Mundial. Vejam números. 27 milhões de pessoas foram mortas. Isso, a população antes da guerra da União Soviética foi 120 milhões. Então, 27 milhões mortos. Quantos foram feridos? Quantos foram doentes? Isso é metade do país. Por isso, claro que todos eles, depois da guerra, fazem tudo possível para evitar nova guerra. Então, se nosso novo inimigo, Estados Unidos, tem ameaça a nós, bombas atômicas, nós temos que fazer essas bombas. Temos que fazer novos aviões, temos que fazer mísseis balísticos. Claro que foi muito exagerado, no fim das contas. Vamos entender por que aconteceu. Para a gente poderia entender ainda mais. Veja, coisa seguinte. Pensamos sobre pessoas da sua idade,
pessoas da idade 20, 21 anos que entraram na guia. Quantos deles voltaram? 2%. 2%. De cada 100 pessoas que nasceram no ano 20, 21, ano depois, voltaram somente 2. As perdas terríveis determinaram toda a evolução da União Soviética. Fala que foi muito exagero. Por exemplo, já foi competição ridícula, que Estados Unidos disseram, pô, nós vamos criar tantas bombas que nós vamos destruir a União Soviética 2 vezes. Qual foi a resposta? Nós vamos criar ainda mais bombas e nós vamos destruir vocês 5 vezes. Não, nós vamos destruir a União Soviética 10 vezes. Neste caso, nós vamos destruir vocês 20 vezes. Claro que isso foi ridículo. Foram criados muitíssimas coisas não necessárias. Por exemplo, centenas, pode pensar, centenas submarinas nucleares. Criados, eu li, nós temos mais que 100 mil tanques. 100 mil tanques. Na Segunda Guerra Mundial, em nenhum momento, nem exército russo, nem exército alemão, teve mais que 5 mil. Foram criados 20 mil. Então, claro que isso finalmente pouca queda. Então, infelizmente, a União Soviética perdeu nessa guerra. A economia foi mais fraca. Pontos positivos. Pontos positivos. Veja, educação foi boa, alto nível. Educação de graça, alto nível. A saúde, temos algumas dúvidas que talvez não de alto nível, odontologia não foi muito boa. Eu, por exemplo, perdi alguns dentes, porque depois de visita, nunca mais queria visitar. Aqui no Brasil, isso não é problema, tudo feito, obviamente. Então, a saúde, talvez, foram problemas. Mas outras coisas, tudo foi muito barato. Por exemplo, metrô. Метро стоил 5 копеек. Копейка сентезиум де рублю. Да вам сказал, что сентал. Да. Миня болца де алуну, де примеру ам, 56 рублюс и 25 сентаус. Окей. Вам свезис его подарили и до метро. Мил везис. Por mês. Imagine quantas vezes vocês usaram o microfone com a sua bolsa. Então, essa coisa. E preços foram estáveis durante muito tempo. E coisa muito importante para estudos. Livros para alunos de escolas médias, de universidades, foram muito baratos. Menos de rublo. Então, vejam, eu recebi 56 rublos, okay? Para comer durante o dia, rublo foi mais ou menos suficiente. Ну, claro que se não comprar algumas coisas caras, não beber vodka demais, mas foi suficiente. Podemos comprar livros. Mas, além disso, na biblioteca de minha universidade, me parece da outras mesmo, todos os alunos receberam completo de livros de graça. A biblioteca teve tantos livros quanto alunos. No início de cada semestre, nós chegamos na biblioteca e recebemos todos os livros necessários de matemática, de física, de química, coisas. E, claro que poderíamos comprar alguns livros adicionais, mas tudo necessário já foi dado. Então, acho que grandes vantagens. Mais uma vantagem importante, talvez para vocês agora, vocês terminam a universidade, alguns de vocês. O que vocês vão fazer depois? Acho que essa coisa que preocupa vocês muitíssimo. Porque onde achar trabalho,
onde achar dinheiro. Na União Soviética isso não existiu. Quando você termina a universidade, você já sabia onde você vai trabalhar. Na minha universidade, nós sabíamos que devíamos trabalhar em institutos de pesquisa da Academia de Ciências, ou nessa Central de Aerodinâmica, e tudo foi garantido. Claro que foram alguns problemas, e foram alguns problemas, por exemplo, pessoas fora de Moscou, porque a maioria dos institutos foi concentrada em Moscou. A União Soviética foi coisa péssima, seguinte, chamada propiska, é isso. Você deve ter registração na polícia onde você mora. Não somente mostrar sua conta de água, não. Isso é alguma permissão que você vai viver nesse lugar. Mas qual foi o problema? Por exemplo, para pessoas fora de uma... Para receber essa permissão, você deve mostrar algum documento que você trabalha nessa região. Okay? Se você trabalha em Moscou, okay, você tem direito de viver em Moscou. Mas, para ter direito de trabalhar em Moscou, você deve ter direito de viver em Moscou. Como resolver isso? Não é trivial. Não vou dizer sobre todas as coisas, mas isso foi um problema muito grande, um problema negativo. A falta de habilidade de mudar seu lugar de onde você vive, porque em outros lugares, principalmente não tem onde viver, isso. E também tudo foi muito fechado. Foi proibido viajar para o exterior para a maioria das pessoas. Por exemplo, para físicos, para pessoas que estão na minha universidade, nós assinaram algum documento que nós não vamos entrar em contato com estrangeiros, assim por diante. Se entrar, por exemplo, organizar conferência, deveríamos receber uma permissão especial. E eu lembro que vi pela primeira vez convite participar de um evento no exterior, isso foi na década, início, estava no fim da década 70, década 80, eu fui para vice-reitor, que foi responsável para coisas científicas, e disse para ele, oh, professor, eu recebi convite para participar de um evento internacional, mostrei para ele, mas ele me respondeu, ah, sabe, eu também frequentemente recebo tais convites. Eu tenho um lugar especial para todas essas cartas. Ele mostrou para mim a lixeira. Então, tudo isso foi proibido. Algumas pessoas seguiram, por exemplo, o professor Manco viajou, mas isso foi coisa... E essa fechadura da União Soviética, me parece, jogou um papel negativo na queda da União Soviética. Veja, tanto mentira em órgãos oficiais, em revistas oficiais, jornais oficiais, que a gente não acreditou para tudo que é escrito em revista. Então, por exemplo, nós temos... nesta época, dois jornais mais importantes. Правда significa verdade, e Известия, que significa notícias. E foi анекдотика. Em Правда você nunca pode ler verdade, e em Известия você nunca pode encontrar notícias. Então, a gente não acreditou nessa propaganda oficial. Mas foi criado um mito nos últimos anos da União Soviética. Mito que, bom, vemos que a vida na União Soviética não muito boa. Qual foi o problema? Problema foi de produtos, de comida. Sempre qualidade foi não muito boa e sempre nós temos que passar muito tempo dentro de lojas
estando em fila, esperando quando vai chegar sua ordem de comprar alguma coisa. Então, uma fila comprar carne, se ele está em loja neste dia. Outra, comprar peixe, se chegou para a loja este dia. E outras coisas. Então, muito tempo perguntado assim. Mas é bem interessante que agora, quando entro na loja do supermercado, me parece que gasto o mesmo tempo que eu fui em nossa vida. Agora, na escolha de produtos, tantos produtos que temos que escolher. Então, esse foi o problema. E não sei por quê, porque agora não temos nenhum problema de comida na Rússia. Tudo foi resolvido. Mas na época da União Soviética, toda a minha vida lá, nós tivemos isso. Então, foi criado mito que, não, veja, no mundo socialista temos problemas, a vida não é muito fácil, mas no mundo capitalista tudo seja excelente. Então, vamos abandonar o socialismo, vamos entrar no mundo capitalismo e tudo vai ser muito bom. Mas isso não aconteceu. Na Rússia, muito cruel. Então, isso. Então, veja, temos pontos positivos e negativos, mas quero enfatizar que a União Soviética nunca foi império do mal. Isso foi invenção de uma ideologia. Nunca foi assim. Então, tivemos coisas positivas, negativas, mas se comparar, eu poderia dizer que o número de pontos positivos foi maior de pontos negativos. Apesar que, claro, que ninguém quer voltar exatamente para a época da União Soviética, exatamente como foi, mas pensamos que talvez poderíamos fazer essa transição na forma mais suave e melhor. Ninguém sabe se isso foi possível, se não foi possível, junto de discussões quando nós voltamos para alguma coisa. Ok. Agora vou ver outras coisas rapidamente. Desculpe, já gastei muito tempo. Sem problemas, sem tempo. Uma pergunta que me pareceu interessante foi a seguinte. Como o senhor se imaginaria como físico experimental? E gostaria de mostrar aqui um desenho. Um desenho? Isso é o meu amigo experimentalista. Então, eu nunca entendi ser físico experimental. Sabe, na verdade, na minha universidade, então, durante 10 semestres, quando nós recebemos notas de exames, no último ano, no sexto ano, nós fizemos somente pesquisa. Não foi nenhuma disciplina para estudar. Então, desse semestre, cada semestre, médio, foi mais ou menos 10 notas. Existiram semestres com mais que 10. Nós temos um livrinho chamado livrinho de notas, onde colocaram tudo. Um semestre, se eu lembro, que lá não foi lugar suficiente para cá. Lamento muito que esses livrinhos nós deveríamos deixar na reitoria antes de receber nossos diplomas, porque lá foi centenas de 100 assinaturas, incluindo físicos de grande calibre e tal. Isso é pena. Então, dessas 100 disciplinas, eu tive somente uma nota 3. Então, isso é MM de padrões da UNB, com disciplina. Laboratório experimental de eletrônica. Deveríamos fazer algumas coisas de mal. Minhas mãos, não, foi muito bom. Essa é a única coisa que eu não consegui fazer. Então, como experimentalista, eu não posso servir de maneira nenhuma. Apesar que, quando fui professor, claro que eu deveria fazer aulas em laboratórios, mas lá tudo foi pronto. Então, eu deveria somente estudar.
como ligar algum aparelho, como fazer medidas, isso até teóricos estúpidos podem fazer. Então, alunos, mas fazer experimento mesmo, não. Por isso, desenho, ideia foi de Alexandre, quem desenhou na forma final, eu não sei, ele disse que é segredo. Outras coisas que eu queria para você nessa conexão. Veja, isso. Foto. Poderias ver? Foto? Sim. Tá, foi foto. Quando eu visitei minha universidade, me parece de ano mais ou menos, dois ou menos, não lembro exatamente, 2004, ok, mas isso na laboratório da eletricidade. A nossa técnica gostou fazer coleção de desenhos de filhos, crianças de professores. Às vezes, professores chegaram mesmo com seus filhos para mostrar para eles laboratório. E nós vamos aumentar isso. Vamos ver. Eu vou aumentar. Onde? Perdi. Mas eu queria mostrar essa foto. Aumentou aqui, vou passar. Vou tentar aumentar. Veja que é escrito aqui. Escrito em russo. Dodonov Sasha. Isso é Dodonov Alexandre. Aqui escrito 6 anos. Mas número 6 escrito invertido. Então, isso foi feito no ano 1988, quando ele visitou o lugar onde eu trabalhei. Ele desenhou alguma coisa parecida como avião, okay? E assinou. Okay? Então, ele tem talentos desde essa época. Desenho muito bom. Mas agora vou mostrar para vocês pessoas verdadeiras que estão lá. Джованни Каруньо, профессор da Университета де Падова, lá no Departamento de Física, chamado Departamento de Física Галилео Галилей. Que sabe que Галилео Галилей trabalhou muitos anos em Падова, durante 20 anos, pelo menos, de 1590 até 1610. 20 anos trabalhou lá. E cada vez quando eu visito esse grupo em Padova, eu passo por rua de Галилео Галилей, lá tem casa de Галилео Галилей. Às vezes as janelas são abertas, eu sempre tento ver se o dono de casa vai aparecer. Mas não. Então, isso é Джованни Каруньо, líder de grupo com quais eu trabalhei durante muitos anos. Eu não sou experimentalista, mas nós tentamos fazer algum experimento nessa grupo, então, eu dei ideias, cálculos, eles tentaram medir. Algumas coisas foram feitas, mas dado mal. Talvez teórico eu fui estúpido fazer cálculos corretos. Mas experimentalistas excelentes. Eu gosto muito de contactar eles, porque eles dão novas ideias, e quando você trabalha sozinho, você tem que simplificar demais problemas, fazem perguntas realísticas, deve responder essas perguntas. E outras pessoas também dessa linha, queria mostrar para vocês, duas pessoas mais, Катерина Бразо и Джузеппе
Rugoso. Eles também são experimentalistas. Okay? Temos experimentalistas boas, talvez tenha mais fotos aqui que demonstram a latitude. Também outra, vamos ver, outra, Catarina, aqui, vejo aqui. Isso foi feito no laboratório em Diago, lá. Isso foi minha primeira visita no ano de Catarina. Ирина ainda foi aluna de mestrado nessa época. Agora já é professora, no nível professora associada, já tem muitos alunos de doutorado. Isso, José Pepino. Esse rapaz foi doutorado nessa época. Então, eu gostaria de mostrar para vocês experimentalistas excelentes da Itália. E sempre pensava. Sabe, Catarina foi nascida em Verona. Todo mundo sabe quem foi nascido em Verona. Okay? Foi Julieta. Eu pensava que se nós conseguimos fazer experimentos, Catarina Braggio vai ser mais famosa do que Julieta de Verona. Não, outros experimentos. Vou mostrar para vocês sobre minha relação com experimento. Agora vamos ir um pouco para mais questões. O que o senhor acha dos alunos do curso de física da UFRJ? Causaram alguma surpresa, alegria, etc. Ok, o que eu vou dizer? E falar sobre nível médio de alunos. Eu dizer que eu não conheço todos os alunos de física, que okay? Eu dei aulas poucos, então não posso dizer sobre tudo. Mas na minha visão, eu conheço alunos de, por exemplo, turmas, onde nós trabalhamos de serviço, onde alunos muitíssimo fracos. Então, se pegar nível médio, ele muito, muito baixo. A gente deve entender. Então, quando alguém escreve, ele disse para você, ONB é universidade de não sei qual, quinta, sexta, décima linha no Brasil, nunca deve pegar tudo isso seriosamente. Então, existe muito mais universidades de nível muito mais alto. Agora, muitas universidades chinesas têm nível muito mais alto do que aqui. Então, em médio, alunos fracos. E muitos não têm interesse nenhum. Eu até não entendo por que eles entram na universidade. Foi grande surpresa quando alunos de Física 1 chegam na sala de aula, assinam lista de presença e vão embora. Então, por que eles gastaram seu tempo para assinar essa lista? Isso é bobagem. Então, dizendo que na Rússia essa lista de presença não existe, mas não precisamos, porque se você não vai passar essas tarefas como seu professor, claro que vocês não vão ser admitidos para exames orais. Não, não é necessário. Mas, do outro lado, devo dizer que existem alunos bons, poucos, mas alunos muito bons também, poucos. Mas existem. A única diferença é que, por exemplo, na minha universidade, qual, por exemplo, separação, 30% alunos super bons, 30% alunos bons, 30% alunos médios, e poucos, talvez 2, 3% alunos ruins que vão ser cursos. Por exemplo, se eles não vão fazer exame 2, máximo 3 vezes, claro que eles vão ser. Repito que 30% super. Felizmente, que eu vejo na UNB, 50% péssimos, eles não podem fazer provas primitivas, de um, dois, unificado. Okay? De outros, veja o número que eu surpreendi, uma vez olhei, exames de física unificada, física 1, física 2,
um total quase 1000 alunos. Eu calculei quantos alunos receberam nota SS. Nota SS, então, nota acima de 9, de 1000. Isso foi 20 alunos. Isso 2%. Isso é terrível. Isso é terrível, porque somente nota 9 significa alguma coisa. Eu sempre falo que, como podemos dizer sobre notas, que significam essas notas? Vamos pensar que você deve fazer uma cirurgia importante para seu saúde. Então, você vai olhar quem é cirúrgico que vai fazer essa cirurgia. E você vê, um cirurgo teve nota, por exemplo, MM. Que significa isso? Que existe uma probabilidade 1% que tudo vai dar certo. Com probabilidade 99% ele vai matar vocês. Nota MS, que significa? Ok, 50-50. Talvez vai fazer bom, talvez vai matar. E somente nota SS significa que você tem 99% de chances de viver. Claro que ninguém vai dar garantia. Sabemos qual a diferença. Mas repito que existem alunos muito bons. Eu já mostrei para vocês foto de aluno de doutorado, Sérgio Castro. Foi outro aluno, Mauro Andreata, também muito bom. E aqui agora. Eu agora tenho até alguma animação, depois do último semestre, que alguns alunos mostraram resultados interessantes. Bom, alguns mostraram coisas terrivelmente ou ridiculamente fracas. Alguns cálculos foram tão ridículos que não sei como. Alguns alunos foram bons. Publico com eles artigos, queria mostrar para vocês alguns artigos que eu publiquei com eles, mas aqui devo voltar para essa minha lista. Por exemplo, tenho aluno de doutorado Ровец, ele foi meu aluno de iniciação, depois de doutorado. E ele inicialmente foi aluno bom, melhor da sua turma, mas não no nível internacional. Mas com o tempo ele cresce, cresce, agora já quase bom. Não posso, não devo dizer absoluto antipedagógico, mas razoável. E outros artigos recentemente publiquei como João, por exemplo, interessante, pode ver. Esse artigo publicado recentemente. E isso foi iniciativa dele. Eu dei algumas tarefas durante a aula, depois perguntou, ele fez cálculos interessantes. Fizemos essa aula. E agora, já quase terminamos. Um artigo, vejo aqui, que é me presente, então, já quase. Vamos mandar para a revista esse artigo. Vou mostrar mais um. Onde é? Isso, aqui. Então, com Miguel, com Vitor, também surgiu, no fim das contas, um artigo interessante. Então, tem alunos bons, claro que poucos, poucos, mas existe, existe. Voltamos para essas coisas, perguntas. Não, o que eu queria mostrar? Lista de perguntas. Pergunta
Para o senhor, qual é a melhor forma de aprender mecânica quântica? Me parece que é a resposta mesmo para qualquer disciplina. Mecânica quântica, óptica, matemática, física. Resposta única. Ler livros e fazer exercícios. Ler muitos livros e fazer muitíssimos exercícios. Única possibilidade de aprender. Não existe nenhuma outra. Deve trabalhar. Porque ter exercícios é muito importante. Porque isso mesmo que, por exemplo, nossa, dirigir bicicleta. Você pode ler 100 livros sobre como dirigir bicicleta, mas final experimental nunca vai aprender. Isso. Claro que papel de professor importante, ele deve dar dicas em qual direção mover, para qual coisas prestar mais atenção, quais coisas não tanto importantes, mas é a única coisa. E agora pergunta, se fosse um aluno de graduação, nos tempos atuais, em qual área de física você seguiria? Pensei muito, mas não sei qual a resposta. Me parece que é tudo muito individual. Parece tudo muito depende de seu orientador. Veja, eu escolhi física porque nosso professor de mecânica quântica, Vladimir Mandel, foi super bom. Eu gostei. E ele trabalhava na outra área, talvez eu também trabalhei na outra área. Escolhi isso. E acho que a escolha foi boa. Mas existem muitíssimas áreas. Por exemplo, eu sempre tive interesse em astrofísica, e agora essa área é bem desenvolvida, porque tantos sistemas solares, novos, descobertos, tudo isso. Física de plasma, claro, física de partículas de altas energias, física de neutrino, buracos negros, física de estados sólidos, mesmo a hidrodinâmica, a aerodinâmica, tem muitos problemas ainda na resolução. Não sei que área eu poderia seguir. Isso é muito individual. Não lamento a área que eu escolhi. E agora, rapidamente, a gente já avançou, como você explicaria a sua área de pesquisa óptica plástica para um público, em especial para as pessoas que não cursaram matérias avançadas de curso de física? Então, primeiramente, digo que a minha área não somente óptica quântica, mas ampla, mecânica quântica. Mecânica quântica e estatística, que também tem interesse. Em poucas palavras, óptica quântica trabalha em qual área de aplicação? Essa interação entre luz e matéria. Mas é importante a interação entre luz quando forma discreta de luz, forma fotônica, quântica, é importante. Então, a área estatística, porque temos somente probabilidade de encontrar alguma coisa, outra coisa. Então, é isso. Muito difícil dizer com mais detalhes porque não alcançaram a direção avançada. Mas posso dizer que essa área é interessante. E agora? É um estado de calma. Isso é difícil dizer. Ontem tentei explicar a minha esposa, ela disse que não entendeu nada. Ok, eu vou dizer mais uma vez. Ok, isso. Qual a diferença entre física quântica e física clássica? A diferença principal é a seguinte. Física quântica, nós escrevemos tudo no estado de estado. Qual podemos dizer? Estado de dormindo, sentado ou andando. Então, três estados bem diferentes. Mecânica quântica prevê coisa chamada interferência. Que então, isso, a gente que sabe um pouco sobre ondas, entende que nós tomamos duas ondas, o resultado pode ser que eles vão matar uma outra. Ou vou amplificar uma outra. Depende de algumas situações, chamada.
Então, isso é o princípio da superposição. Na mecânica quântica, isso existe. Isso é verificado em muitíssimos experimentos no nível atômico e molecular. Mas pergunta, nosso mundo, né, no fim das contas, é mundo quântico. Okay? Porque nós nunca vemos esse estado de superposição. O Schrödinger escreveu um artigo, ele disse que vamos imaginar uma situação, ele fez modelo de experimento, mas das contas calculadas. Vamos imaginar um gato que pode ser no estado vivo e estado morto. Mas deve existir estado de superposição que é gato semi-vivo, semi-morto. Ninguém sabe. Então, isso é pergunta que não tem resposta final, por 100%, mas é de pessoas que entendem assim, que nosso mundo é um mundo com muitos ruídos. Então, o estado de gato pode ser aptido sobre condições muito específicas, de estados puros. Aí, nosso mundo, temos ruídos. Então, se até nós conseguimos criar esse estado, ele vai ser destruído muito rapidamente. E um dos modelos que a gente usa agora, isso, estados, por exemplo, chamados coerentes, esse estado de luz criado por lasers. E agora podemos pegar o estado com uma fase e outra fase e somar. E ver o que acontece. Temos modelos bonitos e um dos mais simples estados que eu marquei no meu segundo artigo, estados chamados pares e impares. Nós podemos tomar dois gatos aqui, positivo e negativo, vivo ou morto, como sinal mais e como sinal menos. Resultados devem ser diferentes. Mas, daqui a um tempo muito curto, isso vai sumir. Okay? Então, a gente estuda qual é o tempo de decoerência, que é problema muito importante agora no caso de criação de computadores quânticos, porque somente tem essa decoerência, eles podem funcionar. Os gatos, isso é coisa acidental, somente Schrödinger, não sei, ou ele gostava muito gatos, ou odiava muito gatos, não sei, pode ser gato. Em outras galáxias, talvez, existem estados de crocodilos, ou mas, no fim, gostaria de falar sobre uma história quase anedótica sobre gatos. No ano 79, nós fizemos um evento em Moscou, um seminário sobre a teoria de grupos quânticos. Muitas pessoas famosas participaram, incluindo, por exemplo, Roy Glauber, pensava falar. E depois nós devemos publicar anais. E nesta época todas as técnicas de computador não existiram. Como foi feito? Uma moça imprime tudo na máquina de escrever. Depois nós temos que colocar fórmulas dentro e depois verificar. E nós passamos muito tempo na editora Nauka, editora que publicou tudo científico na União Soviética. Meio ano, acho que, um dia passamos lá. E lá foi sala muito grande, onde trabalharam mulheres, moças dessa editora. E eles prepararam não somente anais do nosso congresso, mas do outro congresso também. E aconteceu que outro congresso foi congresso de não sei, biólogos ou zoólogos, não sei. Então, lá foram artigos sobre ratos. Então, o que aconteceu? Quando surgiu a versão final de livros, em alguns exemplares, felizmente não em todos, mas em alguns exemplares, folhas de nosso anal, nossos anais, e de outro anal, foram misturados. Então, o que surgiu? A gente lê artigos de físicos sobre gatos de Schrödinger. O próximo artigo de biólogos sobre comportamento de ratos. Claro que essas moças não notaram isso, porque a educação deles foi humanitária, qual a diferença, gato ou rato.
contrário, se temos gato, claro. Mas foi coisa muito engraçada. A única coisa sobre a qual nós lamentamos agora, que é a nossa estupidez, parece que nós destruímos todos esses exemplares incorretos. Agora pensamos que, se achar pelo menos um exemplar, poderíamos vender por $1,000, talvez mais caro do que isso, coisa, sabe, como selos postais. Quando temos erros, eles são muito mais caros do que pelos mais uma história sobre gatos piratas. E, ok, vamos quase terminar. Eu vou terminar, não sei se vocês ainda estão prontos para perguntas. O que você mais gosta e desgosta do Brasil depois de tanto tempo morando? Ok, nós gostamos de muitas coisas aqui, então nós gostamos de gente, maioria de gente, muito gentil, muito suaves, muitíssima gente ajudaram nós. Somente nos últimos talvez 2 anos, nós descobrimos que, infelizmente, no Brasil, além da maioria dos bons, existem super idiotas, super canalhas. Mas esperamos que essa época passe rápido. Temos esperança. O texto aqui é: comida é muito boa, praias são boas, às vezes quente demais. Quem mora em Brasília, não sei, gosta ou não, eu não gosto. Período de seca, que está agora, não podemos. Também nós não gostamos do período de inverno no Brasil, porque, às vezes, aqui o inverno no Brasil mais terrível do que na Rússia. Na Rússia nós temos sistema de esquecimento em apartamentos, em casas, então, se tudo funciona, não há problema. Mas aqui a gente sabe que, às vezes, muito difícil ficar dentro de casa nesse período. Mas coisa mais importante que eu vou dizer, até queria mostrar essas fotos. Eu coloquei essa foto, vou achar. Isso ligado com sistema de equação no Brasil, e que eu não gosto. Vamos ver. Sei. Veja, essa sala de aulas na Universidade de Brasília e em muitas outras universidades também, no pavilhão João Calmão, não sei. Acho que assim impossível estudar física. Sentando nessas cadeiras com pouco espaço, impossível estudar. Então, sempre acho que alunos sofrem demais aqui. Em todas as universidades normais, cada aluno tem essa mesma. Porque para fazer física, matemática, outra coisa, não sei, sobre coisas humanitárias, talvez lá somente falar. Mas aqui a gente deve ter na frente muitas folhas de papel, devem colocar seu computador e devem escrever, olhar para a folha uma, outra, segunda, porque nós normalmente usamos muitíssimas folhas antes que chegar para isso. Isso deve ser. A isso, não sei, isso é uma bobagem. Por isso, tudo que é dito sobre educação de alta qualidade, na minha pensamento, isso é uma demagogia. Em vez de falar sobre alta qualidade, fazer salas de aulas normais, com mesas normais para cada aluno, em vez de construir alguns besouros, algumas coisas. Neste caso, temos salas. E outra coisa, claro que livros devem ser baratos. Cada aluno deve ter possibilidade de comprar muitos livros. На Руси, какая-то фамилия, на эпоху Совета,
teve no mínimo 300 livros na sua biblioteca. Qualquer família. No Brasil, acho que acontece trabalho. Então, essa coisa que é no Augusto. Eu, claro que no Augusto, mais uma coisa, mas isso se surgiu recentemente. Claro que é criminalidade e banditismo. Mas isso é uma situação interessante dos últimos anos. Quando cheguei para o Brasil no ano 93, a surpresa para mim foi a seguinte: eu cheguei de Moscou, foi período de queda da União Soviética, transformação para esse capitalismo cruel. Em Moscou o banditismo foi muito forte. Então, todas as janelas foram fechadas por grades, todas portas tiveram 3, 4, 5 fechaduras. Quando cheguei na Universidade de São Carlos, eu descobri que ninguém fecha portas e eu não vejo nenhuma grade na porta nem janelas. Perguntei ao Salomão por quê. Ele me respondeu, porque nós precisamos de fazer isso. Mas isso foi ano 93. Agora, ano 2020, sabemos que a situação muito bem diferente. Tudo fechado por grades, e até quando eu saio da minha sala para banheiro, eu sempre fecho minha sala, porque se não fechar, com probabilidade muito alta, alguém vai roubar. Isso já aconteceu, você sabe, melhor do que eu. Então, isso é no Augusto, no Brasil. E a última coisa, que também no Augusto, isso diz respeito ao tempo. Vou dizer sobre duas histórias. Uma vez eu visitei a Alemanha, em Berlim, e nós combinamos com meu amigo lá, encontrar numa estação de trem, no centro da cidade. Ele mora bastante longe do centro, eu visitei ele uma vez, sei que ele deve ser ou 2 ônibus, 1 metrô, ou 1 ônibus e 2 linhas de metrô. Então, ele precisava pelo menos 1 hora e meia para chegar para o lugar. Nós combinamos encontrar ao meio-dia. Ele chegou ao meio-dia e 1 minuto. Eu passei lá 2 semanas, e cada dia ele começava com desculpas. Oh, desculpe, Victor, você esperou o nosso primeiro encontro. Para brasileiros, isso é ridículo. Outra história, no início da nossa vida no Brasil, nós fizemos festa de aniversário de dos nossos filhos. Marcamos início da festa às 19h. Ok. Às 19h07 chegaram nossos amigos russos. Na época de São Carlos, muitos. Mais ou menos 19h08 chegaram primeiros amigos do nosso filho brasileiros. Últimas pessoas chegaram às 2 ou 3 horas de madrugada. Isso é coisa talvez comum para vocês, mas isso que eu não gosto, que é desrespeito ao tempo e também mesmo desrespeito durante reuniões. Eu odeio reuniões, porque a gente fala, fala, fala e não surge nada. Isso acontece tanto na Rússia, mas no Brasil é muito exagerado. Parece que não. O resto... Então, e mais uma coisa, claro que não, muito bom. O Brasil muito longe do resto do mundo. Claro que 12 horas de avião do Brasil até a Europa, isso é um tempo um pouco grande. Apesar que... Almirante Cabral poderia dizer, você perdeu o juízo 12 horas. Agora pensamos nisso. Longe bem. Ok, pessoal. Então, desculpe, porque usei tanto tempo, mas eu vou tentar ver vocês aqui agora. Posso tentar responder as perguntas. O senhor já foi respondendo as perguntas que o pessoal mandou no chat, assim, né? Na sua fala mesmo, já
várias perguntas foram respondidas. Mas tem uma que não foi, que combina muito com o que você estava falando sobre as grandes bibliotecas das famílias na época da União Soviética. A pergunta é: quais são os seus livros favoritos, tanto de física quanto de literatura? Pergunta é sobre física. Sabe, eu recomendo, me parece que é um dos livros melhores de todos os povos e tempos. Isso é segundo volume do curso de Landau e Lipschitz, de curso de física teórica. Isso é um volume sobre teoria de campos. Escrito excelentemente, excelente. Recomendo muito. Outros, talvez, já mecânica quântica, escrito um pouco mais complicado, mecânica quântica relativística, extremamente complicado, mas teoria de campos muito bom. E física e estatística parece também bom. E, sabe, mas vocês não precisam. Ele escreveu muito bom livro dessa série sobre hidrodinâmica. Escrito muito melhor do que mesmo os hidrodinâmicos. Então, isso sobre física. Okay? Livros outros, meu livro favorito, e recomendo ler, apesar que talvez para pessoas fora da Rússia, algumas coisas não claras, Мастер и Маргарита, Мастер и Маргарита. Mestre é escritor, Margarita, só namorada. Esse livro semi-fantástico, mas sobre amor, sobre diabo, como ele ajuda, às vezes, pessoas. Então, esse é o meu livro favorito. Até quando eu viajei pela primeira vez para o Brasil no ano 93, eu poderia pegar somente 20 quilos, mala, e eu peguei comigo somente esse livro, o único livro que eu peguei. Eu gosto de ler muito dele. Claro que existem muitíssimos outros, destacar esse ir para frente, difícil responder. Mas isso eu recomendo. Claro que depende muito da tradição, da tradução. Se traduz com boa. Sim. Bem, eu acho que das perguntas do chat, se eu não estou me enganado, foram as outras, como o Miguel falou, o senhor já respondeu muito bem, a apresentação foi excelente, professor. A gente agradece muito o seu tempo, você ter vindo aqui, disposto no meio dessa pandemia, dividir um pouco da sua vida. Foi realmente uma experiência muito interessante para a gente. Te agradeço a todo mundo que está olhando aí, a gente lembrando que o vídeo vai estar no YouTube, depois se vocês quiserem rever uma parte específica, coisa do tipo. E a gente deixa com você, professor, se você quiser deixar uma mensagem final, coisa do tipo. Eu vou depois ver no YouTube, ok. Espero que não vou lamentar demais sobre isso. Mas quero agradecer a vocês mais uma vez, porque foi uma experiência muito importante, principalmente porque logo devo fazer todas aulas online, então já sei um pouco como fazer, aprendi algumas coisas de todas, mas sabe que ensinar dinossauros, mas um dos meus filhos, nesse sentido, amoeba, em vez de dinossauro. Até dinossauro eu ainda cresci. Mas foi experiência boa. Então, desejo para vocês tudo bom em física e em sua vida. E vamos torcer que esse período terrível vai terminar logo e vamos voltar para a vida como. Então, muito obrigado a vocês, muito obrigado a todos que tentaram ouvir, entender. E muito obrigado.